Então, como o computador representaria algo como uma letra, como a letra A do alfabeto inglês, se no final do dia, tudo o que eles têm são interruptores? Alguma ideia? Sim. Ok, para que pudéssemos representar letras usando números. Ok, então quem me propõe? Que número deve representar o quê? Perfeito, sim, todos nós temos que concordar de alguma forma que um número vai representar uma letra. Então, 1 é A, 2 é B, 3 é C, Z é 26, e assim por diante. Talvez possamos até levar em conta maiúsculas e minúsculas, mas só temos que entrar em acordo e meio que escrevê-lo em um padrão global. E os seres humanos, de fato, fizeram exatamente isso. Eles não usaram 1, 2 e 3. Acontece que eles começaram um pouco mais acima. O A maiúsculo foi padronizado como o número 65. E o B maiúsculo foi padronizado como o número 66. E você pode imaginar como continua a partir daí. Isso porque o que quer que você esteja representando, em última análise, só pode ser armazenado no final do dia como zeros e uns. E assim, alguns humanos, em uma sala antes, decidiram que o A maiúsculo deve ser 65, ou, na verdade, esse padrão de zeros e uns dentro de cada computador no mundo. 01, 00, 00, 01. Então, se esse padrão de zeros e uns aparecer em um computador, ele pode ser interpretado como, de fato, uma letra maiúscula A. 8 desses bits de cada vez. Mas eu me preocupo, só para ser claro, que agora podemos ter criado um problema. Pode parecer, se eu jogar isso ingenuamente, que... Ok, como eu agora realmente faço matemática com o número 65? Se agora o Excel entender que 65 é um A, teremos também Bs e Cs. Então, como um computador pode fazer o que você propôs? Ter esse mapeamento de números para letras, mas ainda suportar números? Parece que estamos esquecendo de algo, sim? Por ter um prefixo? Ok, então talvez pudéssemos ter algum tipo de prefixo, como algum padrão de zeros e uns. Eu gosto disso. Algo que indica ao computador. Aqui vem outro padrão que representa uma letra. Aqui vem outro padrão que representa um número, ou uma letra. Então, nada mal. Eu gosto disso. Outra ideia? Como o computador pode distinguir entre esses dois? Sim. De fato, e isso é perfeito. Nada de errado com o que você sugeriu, mas o mundo geralmente faz exatamente isso. A razão pela qual temos todos esses diferentes formatos de arquivo no mundo, como JPEG, GIF, PNGs e documentos de Word, DocX e arquivos de Excel e assim por diante, é porque um monte de humanos entrou em uma sala e decidiu, bem, no contexto deste tipo de arquivo, ou realmente, mais especificamente, no contexto deste tipo de programa, Excel versus Photoshop versus Google Docs ou similares, interpretaremos quaisquer padrões de zeros e uns como sendo talvez números para o Excel, um programa de mensagem de texto ou Google Docs, ou talvez até mesmo cores do arco-íris em algo como Photoshop e muito mais. Então, depende do contexto. E veremos, quando nós mesmos começarmos a programar, você, o programador, acabará por fornecer algumas dicas para o computador onde diz, interprete da seguinte forma. Então, semelhante a isso, mas não exatamente padronizado com esses prefixos.